Diz o Garra que ainda não acabou o seu sonho de jogar pelo esporte e buscar de repente uma Champions League ou até mesmo a Europa League. Mas eu acredito que acabou porque hoje estamos convocados para a Copa do Mundo 2026. E sim, caras, deve ser a nossa última passagem aí pelo Sporting. Quando a gente voltar para a Copa, já temos oferta do Real, do Liverpool, da Juventus de Turim e vai ser insano. Onde ele vai jogar é a pergunta que todo mundo se faz e ninguém tem a resposta, nem eu mesmo. Só vamos lá então, hein, manos, ó, tem amistosos preparatórios pra Copa do Mundo, mas na boa, vou jogar não, deixa pula aí, vamos, Inglaterra 1-0, a gente perdeu os últimos 3 amistosos e tem esse agora contra a Argentina. Meu pai sagrado, que seleção é essa que vai pra Copa do Mundo, molecada? Aí eu te falo que tem moral, hein, mano, tem muita moral, ó, seleção mundial anunciada e o Garra tá na lista, nossa primeira vez na seleção do mundo, os 11 melhores jogadores do planeta. Cravamos, hein, cravamos, convocados pra Copa do Mundo, essa é a última convocação, os 23 melhores, segundo o treinador Ancelotti. Jogamos aí pela seleção do mundo, tomamos 4-2, né, velho? Ah, eu já pulei, nem quis jogar essa parada porque é bem chata. Quero mesmo é a Copa do Mundo e olha só o histórico da carreira do moleque. 34 jogos no Botafogo de Ribeirão Preto, o time que nos revelou uma passagem tumultuada lá na Alemanha pelo Bochum, 51 jogos. 25 aí pelo Grêmio, 117 pelo Fluminense, com 5 gols e 2 assistências. E pelo Sporting, a gente tem 1 gol, cara, e 64 partidas. Ele já tem 6 gols na carreira e 2 assistências. Já no Brasil, 28 jogos pela seleção. Temporada 2026-2027, na verdade é 2029, né? Que o patch aqui começa em 2020, ao invés de começar em 2022 ou 2023. Estamos com muita moral no esporte, ó. Tem notícia que agora sim, desde o início das partidas, somos realmente o capitão do time. E ainda somos o cobrador de faltas, né? Vai que a gente consegue uma dessa no próximo time. Caímos no grupo G, meu pai sagrado. Tem a Espanha, campeã de 2010, tem a Eslovênia e a China. A Espanha realmente é a grande pedreira. Grupo H, França, Sérvia, Camarões e Colômbia. Olha a Itália, Polônia, Senegal e Uruguai. Grupo dificílimo esse A. E o B, mano, tá mais tranquilo pra Holanda, Turquia, Japão, Estados Unidos. Passando aqui, a Argentina tá num grupo complicadíssimo, moleque. Com Portugal, que chegou às semifinais, Marrocos, a mesma situação, né? Na verdade, Portugal às quartas, Marrocos chegou na semifinal, a Croácia também na semifinal. A Argentina tá, mano, perdidinha. E o grupo F aí com a Inglaterra pegando alguns jogos mais tranquilos, entre aspas. Tá ligado? Pra jogar essa Copa do Mundo, a gente vai ter que dar uma mudada no visual. Meteu um penteado amarelo, né? Coloriu o cabelo aí em menção à seleção brasileira. É ou não é, Garra? Ele tá confirmando, ó. É sim, ó. Muito, muito, muito. Vamos trocar também o nosso par de chuteiras da nossa patrocinadora, a Nike. Tem um amarelão que combina bastante. Esse aqui ainda com aquela botinha, né, mano? Pra não torcer o tornozelo. Se é pra combinar, amarelão aí nessa luva também. Se liga como ele ficou, vai. Tá igual um canarinho. Cara, como tá maneiro a Copa do Mundo, olha só o nosso time titular, esse aí é o filho do Ronaldinho Gaúcho, tá convocado também, e olha só o Bruno Guimarães, Patrick de Paula, Renan Lodi, tem uma galera diferente aí de outras Copas, e o nosso paredão, Gabi Garra, tá firme e forte, mano, não deram abraçadeira pra gente não, olha que covardia, a gente é o capitão há um bom tempo, mas dessa vez tiraram. Partida vai rolar e só conferindo o time titular, meu pai sagrado, filho do Ronaldinho, vocês estão ligados, Matheus Cunha 91, Vini 92, é um trio, mano, muito forte, a defesa também tá bem forte, o Atila 89, Felipe Andrade a mesma coisa, Renan Lodi na esquerda, o Wanderson na direita e se liga no nosso banco, Alisson 85, a gente superou ele em overall, mas tem muitos jogadores bons, ó, Paquetá 87, o Gabriel Góes também, o Kaique David e, mano, no ataque, Jean Carlos 90. Caraca, um que eu não tô vendo que realmente não foi convocado foi o Neymar Júnior.
ficou fora dessa Copa. Mas jogada aí dos chineses, bola aberta, vem no veneno. Os caras não são bobos, né? Tá achando que a China vai vir só pra retranca? Tá muito enganado. E a seleção brasileira tá vindo mal demais, né? Os últimos amistosos ali, 5 ou 6, a gente perdeu todos. Tá ridículo. Pra piorar, o juizão ainda me dá essa falta aí, ó, pros chineses. E vem o camisa 8 na batida, mandou, Gabi Garra encaixa. Esse passinho que a gente deu ali pro lado foi salvador pra gente chegar a tempo. Mais uma da China, cavadinha pro meio, Garra, estilo vôlei, né, meteu um socão na bola. O meu sonho era ser cobrador de faltas também na seleção brasileira, e podemos ser agora, hein. Sofreu falta camisa 17, ah, ele deu falta, é, pra gente mesmo, mano. Ali não é o Gabi Garra. Vai acabar o primeiro tempo. O filho do bruxo manda na área. Os caras espanam um taco. Juizão vai deixar mais um ataque. Será que a gente chega a tempo ali pra sobrar uma bola? Vai, Garra. Estica essas pernas, cara. Tu é grandão. Vamos, vamos, vamos. Já pede. Bola na área. A gente tá aqui no rebote. Só manda. Ela ia chegar pro filho do bruxo. Mas o camisa 8 isolou. Aí o Lin tá com o domínio, limpou, deu um corte seco. A China tá jogando ali, tem mais posse de bola, só que eles não conseguem achar um espaço pro chute. Agora tem, agora ele manda. Aí carimba a zaga. Voltou de novo, cara, pelo amor de Deus. Meu Deus, acorda time, acorda time! Acorda seleção brasileira! Vou te falar, hein, mano, tomar pressão da China é o fim dos tempos mesmo. O toque dominou, olhou, mandou, Gabi Garra, tá ligadaço no lance, vamos ver se o Brasil consegue o último ataque, já erraram a jogada, aí vem, oh, olha onde o maluco mandou essa, velho. Pelo amor de Deus, deixava que a gente pegava de mão, e o Brasa vem pro ataque pra ter mais uma chance, manda, vai, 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 cara, vai pro ataque, time, pro ataque, seleção brasileira. Minha voz tá melhorando, mas tá ficando difícil. Daqui a pouco eu vou ficar mais rouco ainda. Tá aí os resultados da primeira partida no nosso grupo. A Espanha perdeu da Eslovênia em 3-1. Caraca, as zebras estão soltas mesmo, principalmente no grupo G. Já vamos concentrado então, enfrentando o líder do nosso grupo, que bateu e bateu de certa forma fácil, a Espanha, né? 3-1. A Eslovênia deve estar muito forte nessa Copa. E tem a Eslovênia chegando ali aos 19 minutos, primeira bola de ataque. Tá tentando, passou pelo Bruno Guimarães. E o cruzamento ali, vou ser sincero, ninguém subiu junto com o Barbucho ali. E o cara, mano, é que é muito ruim de bola. Dava pra ter testado bem melhor que isso, pela liberdade que ele tava tendo. Tá acabando o primeiro tempo, olha o espaço, olha a liberdade, mandou Gabi Garra, defende a bola, veio no nosso rosto, por isso não deu pra encaixar. Tem bola recuada aqui, vamos pegar de mão e respira a seleção brasileira. A Eslovênia teve a melhor chance do jogo até agora. Tem chegada ali, cruzamento por baixo, o Brasil tem que ir pro ataque, mas só toma pressão, mano. A Eslovênia não tá conseguindo chutar tanto, mas eles estão cercando toda hora a nossa área. Apesar da posse de bola do Brasil ser 55 a 45. Olha o cruzamento, tira mais uma brasa, mais outra bola piscando, né, sobrando pra Eslovênia. Aí o filho do bruxo arrasta ela pra cima. Tem lançamento, tem bola comprida, Marquinhos tira, mas é o Militão, aliás, né? Dava pra ter deixado ela pro Garra, chute em cima de novo. Ô, meu filho, oi, mano, é ele, né, cara? É o nosso lateral direito, o Emerson Royal, tá de sacanagem, era só recuar ela pro Garra, ó. Tava, mano, de boa, ele cedeu um escanteio pra eles. O Jean Carlos entrou ali no lugar do Pedrinho, o cara da Eslovênia ali vem mandando ela e vai sobrar de novo com eles. Bota no chão, tem espaço, Brasil cerca ali, vai deixar ele girar? Vai deixar nada, boa meu capitão. Mais uma chegada, mais uma tentativa, mais uma bola que a gente não vai pro ataque, só vê o adversário vindo. Gabi, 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 Garra, espalma ela pra escanteio. E olha como eles ficam tocando, né, velho? Dá até agonia às vezes. Os caras ficam ciscando, ciscando. Do nada acham espaço.
Esse magrelinho ali, ó, foi malandro, nosso camisa 11. Cavou uma falta ali, o jogo já tá se encaminhando pro fim. Olha o garra onde a gente tá, velho. Vamos ver o lance. Se pá, a gente vai pra frente. E vai dar bom, hein? Vai dar bom, vamos pra frente, cara. Não deve ter acréscimo por tá 0x0. Cavou a falta ali. Ah, mano, vai voltar lá atrás. Agora é que o Ancelotti colocou o Vini Júnior no lugar do Matheus Cunha. Quando a vaca já tá indo pro brejo. São três de acréscimo. Achei que ele não ia dar. E o Garra vai. Vamos que vamos. Vai, mano. Gira e toca, gira e toca. Tô passando livre. Toca pra mim, fominha. Vai de novo. Filho do bruxo. Pro maluco ali. Vai entregar? Vai perder? Manda na área. Manda na área. Cara, vocês estão ciscando. Vocês vão errar esse cruzamento. Ai, eu tava ali, velho. Sobra. Mais uma. Mandou. Olha o Garra metendo um voleio. Que isso, Garra? Tu é abusado, hein? Tu é abusado. Metemos um voleio. A bola tava quase 1 quilômetro da gente. Mas ele fez o movimento. Secando a Espanha, eles empataram com a China. Então, ó, se liga a situação. A China tá à frente e não tem saldo nenhum. Mas a gente vai encarar a Espanha. Caso a Eslovênia vença a China, a gente pode empatar com a Espanha, que conseguimos a classificação sem perder, mas ao mesmo tempo sem vencer nenhum jogo desse grupo. Estádio lindo, lindão, velho. Brasil versus Espanha, o duelo que poderia ser dos já classificados, como todo mundo imaginava, tá sendo o duelo dos desesperados. Vamos ver se o Brasil rende alguma coisinha ali e o Garra segue fazendo dele, né? Não tomando nenhum gol na Copa do Mundo. E se liga, finalmente a Celeste começando a tomar conta da partida e o jogo contra a Espanha seria o mais difícil. É o que o time pelo menos está buscando no ataque. Mas eu não acredito que o nosso 18, eu acho que é o Matheus Cunha, vai. Ele perdeu essa chance. Aí bola na área, vai sobrando Ansu Fati, mais atrás o Pedro Gonçalves, bateu na trave e vai para a linha de fundo. O Garra tava nela, pra variar, o Garra tava nela. Grande Copa do Mundo que a gente tá fazendo, véi. Mas podemos sair agora, né, se o time não rende. Vai ter mais um lance aí pra Espanha. E tem essa bomba que o Gabi Garra espalma. O paredão tá crescendo, tá se agigantando. Tá virando um monstro diante do ataque espanhol. E não é bola que vem de longe ou de perto, de lado ou de frente. Ele tá pegando tudo. Mas a Espanha ainda tem essa bola, viajou ali, defesa do Braz afasta. Juizão não acaba o primeiro tempo, a Espanha chega, olha o Gil mandando. Fim do primeiro tempo, 0x0. Espanha novamente ali, o Mayoral pediu um pênalti, hein? Bola voltou com o Braza, mas aí afasta mal demais, cara. Aí pede pra tomar, o Garra não deixa passar, o Garra não deixa, o Garra, ele tá um cara nesse time. O único cara que tá jogando bem na seleção, mano. O time já tava péssimo nos amistosos, a gente tava vendo isso de longe. E na Copa do Mundo não tá diferente. Se não fosse o Garra, a gente já tinha sido eliminado há muito tempo. Tem mais uma bola de voleio, vai por cima. E olha a raiva que o Garra... Mano, o Garra tá transmitindo o que a gente tá sentindo aqui jogando e vocês assistindo. É muito revoltante. O Brasil tem que honrar 5 estrelas. A gente tem que ir xingar todo mundo mesmo. Os caras criarem vergonha na cara e começarem a jogar. Aí a gente sai bem pela direita. Vamos ver se agora dá um ataque. Já perderam a bola de novo. Pedro Gonzalez, ele carrega, ele enfeita, ele toca, vem o giro, vem Gabi Monstro! Gabi Monstro! Pega outra bola muito perigosa, venenosa, daquelas que só o Garra consegue pegar. Mas Espanha, Ansu Fati, o Brasil tá uma vergonha nessa Copa, não tá merecendo nem ter chegado. Chute, vai, rente a trave. Gabi Garra, Ferran Torres consegue o cruzamento, bola bate, rebate, Patrick de Paula sai jogando. E o mais revoltante é porque a nossa seleção tá muito forte, né, cara? Tem vários jogadores aí, quase 90, alguns mais de 90, e mesmo assim o time não tá rendendo. Tá acabando o jogo, pode ser que a gente tá sendo eliminado com um empate, se a China tiver empatando no mínimo. Agora a gente tem que torcer
com a Eslovênia, né, velho? A Eslovênia tem que estar vencendo a China. Aqui tem a Espanha de novo. Vai ter a bola do jogo pra fora. Eu vou cobrar desses jogadores a quantidade. Olha aqui, mano. Eu vou cobrar desses jogadores a quantidade de remédio que eu tô tomando pra não ficar rouco. Eu tô gripado, vocês estão ligados no último vídeo, tá melhorando. Mas não dá pra melhorar, velho. Você passa raiva com esse time. Os caras não querem jogar, mano. Os caras não estão com vontade. Os caras estão nem aí. Rapaziada, eu não quero nem ver. Vamos fazer o seguinte. Não vou dar spoiler pra vocês agora, mas vamos conferir os outros grupos. Grupo H, cara, França classificada, Camarões em segundo. No grupo A, Uruguai, Polônia, a Itália ficou fora das oitavas. No grupo B, Estados Unidos e Holanda. E olha só o grupo C, Bélgica e Austrália. Já no D, Ucrânia e Guiné. E no grupo E, Croácia e Argentina, Portugal e Marrocos deram adeus. Era um grupo realmente muito difícil. E no grupo F, Arábia Saudita, surpreendente, Arábia em primeiro, Inglaterra em segundo. Agora olha só, rapaziada, conseguimos! A Eslovênia bateu a China e com um empate a gente conseguiu classificar com zero vitórias. Zero derrotas também, né? O Garra pegou tudo. Mas por outro lado, se liga no que temos nas oitavas de final. Brasil versus França. E caso a gente passe, teremos provavelmente a Argentina nas quartas de final. Ah, mano, vou te falar. Próximo episódio tá monstrão demais. Tamo junto e até lá!